O que você quer comigo em Troll? É bom que seja importante. Eu não sei o que houve, mas eu não consigo dar risada de mais nada. E eu com isso em Troll? Eu pensei em perguntar à pessoa mais sem graça do universo o que eu faço para resolver o meu problema. Sem graça? Eu não sou sem graça, Troll. Você é assim, Rosie. Não existe pessoa mais sem graça que você. Talvez a mãe de Jana, mas você ainda é um pouco mais sem graça que ela. Escuta aqui, Troll, eu não sou sem graça coisíssima nenhuma. Claro que você é. Acho que inclusive um pouco acima de sem graça, Rosia, mas isso não importa. O que importa é que você me ajude a dar risada das coisas novamente. E como você acha que eu poderia ter ajudar nisso, hein? Eu não sei. Talvez você reconhecendo a sua inferioridade em relação a minha ajude em alguma coisa, Rosia. Isso jamais vai acontecer, troll. Depois você ainda tenta negar que você seja uma pessoa bem sem graça, Rosia. É melhor eu pedir ajuda a sua irmã gêmea. Ela com certeza é bem mais engraçada que você. Eu, hein? Esse troll não tem jeito mesmo. Puta que pariu. <laughs> Akanu <laughs>